Deus tem o poder para transformar a sua vida, para mudar a sua história e te livrar de tudo aquilo que tem te amedrontado. Você crê nisso, meu irmão, minha irmã? Olá, eu sou o pastor Edivaldo Oliveira e neste momento você está ouvindo o Minuto com Deus. Que a paz do nosso Senhor esteja com você agora e para todo sempre. Deixe o seu like no vídeo, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para você ajudar a fazer com que esse ministério continue a existir e a crescer aqui no YouTube. E se além dessas ações você quiser e puder apoiar o nosso projeto evangelístico, se torne membro do canal. Vamos abrir o nosso coração para ouvir a palavra do nosso Deus e para nos aproximarmos dele um pouco mais. Cada dia que passamos na presença do Senhor não é em vão. Afinal, quando estamos na presença dele, nós somos transformados. Amém? Se você crê nisso, escreva aqui nos comentários: transforma-me, Senhor. Não duvide, meu irmão, do poder de Deus, pois nos momentos que pensamos estar sozinhos, nos momentos em que nos sentimos desamparados, é nessa hora que Deus fala ainda mais forte em nosso coração, no nosso interior. Então permita que Ele fale contigo hoje. Coloque aqui nos comentários também o seu pedido de oração, pois no final dessa mensagem eu vou orar pela sua vida. Livro do profeta Jeremias, capítulo 32, versículo 17, está escrito: Ah, Senhor Deus, eis que tu fizeste os céus e a terra com o teu grande poder e com o teu braço estendido. Nada é difícil para ti. Irmãos, às vezes, em meio a tanta dificuldade, quando a gente passa por aqueles dias em que nada parece fazer sentido para nós, a gente acaba se esquecendo de uma verdade que é inevitável. O Senhor tem todo o poder. Ele pode curar, Ele pode transformar, Ele pode trazer de volta à vida tudo e todos aqueles que se encontram despedaçados pela dor. Em nossa caminhada, encontramos montanhas que parecem intransponíveis e vales tão profundos que nos fazem questionar se algum dia veremos a luz novamente. Mas é justamente nesses momentos que a grandeza de Deus se manifesta de maneira mais evidente. Você já parou para pensar que o mesmo Deus que formou as estrelas e que deu vida a tudo que existe é o mesmo que sussurra esperança em seu ouvido nas noites mais escuras? Ele conhece cada pensamento, cada desejo do seu coração e cada desafio que você enfrenta. E Ele está pronto para mostrar que, com Ele ao seu lado, não há obstáculo grande demais. Não permita que as adversidades da vida obscureçam a visão da majestade de Deus. Não permita que os ruídos deste mundo te impeçam de ouvir a doce voz do Pai, que te chama para mais perto dele. Porque, mesmo quando tudo parece perdido, Deus está tecendo uma tapeçaria de graça e propósito em sua vida. Lembre-se de que o poder de Deus não se limita ao que podemos ver ou entender. Ele opera de maneiras misteriosas, transformando nossas tragédias em testemunhos e nossas lágrimas em canções de vitória. Portanto, mesmo nos momentos mais difíceis, confie, porque o Deus que tem todo o poder está ao seu lado, pronto para te levantar, te restaurar e te fazer brilhar ainda mais forte. A jornada da fé é repleta de altos e baixos, de momentos de clareza e outros de dúvida. Mas uma coisa é certa: Deus nunca nos abandona. Mesmo quando sentimos que estamos caminhando no escuro, Ele
é a luz que ilumina nosso caminho, o farol que nos guia de volta ao porto seguro. Você já se sentiu como se estivesse no meio de uma tempestade, com ondas gigantes ameaçando te derrubar? Em momentos assim, é fácil se sentir pequeno, vulnerável. Mas lembre-se, o mesmo Deus que acalmou o mar revolto com uma simples palavra está ao seu lado, pronto para acalmar as tempestades na sua vida. Ele é o Deus do impossível, aquele que faz caminhos onde não há, que transforma desertos em mananciais. Talvez você esteja passando por um período de escassez em sua vida, onde tudo parece estéril e sem vida. Mas Deus é especialista em trazer vida onde há morte, em fazer brotar esperança onde só havia desespero. Ele é o oleiro e nós somos o barro em suas mãos. E mesmo que às vezes não entendamos o processo, podemos confiar que Ele está moldando algo belo em nós. A vida pode até ser imprevisível, mas o amor e o poder de Deus são constantes. Ele é a rocha firme em que podemos nos apoiar, a fonte inesgotável de amor e graça. Então, mesmo quando o mundo ao seu redor parecer caótico, saiba que há um Deus que te ama profundamente, que conhece cada detalhe da sua vida e que tem planos maravilhosos para você. Por isso, meu querido irmão, minha querida irmã, não desanime. Mesmo que você não veja a saída agora, saiba que Deus já preparou um caminho. Ele te convida a descansar em seus braços, a confiar em seu amor e a se entregar totalmente a Ele. Porque quando fazemos isso, quando nos rendemos ao Senhor, Ele nos eleva a lugares mais altos, nos dá asas para voar e nos mostra que, com Ele, todas as coisas são possíveis. Eu quero orar por você nesse momento. Deus, obrigado por Tua palavra, obrigado pelo Teu amor e por Tua misericórdia. Nós Te louvamos, Senhor, por se revelar a nós de uma maneira tão magnífica e poderosa. Pai, nos perdoe pelos nossos pecados. Sabemos que o Teu Espírito nos sonda e nos conhece por inteiro e sabe exatamente quais áreas da nossa vida precisam de mudança, de renovo. Por isso, nos vasculhe, Senhor, em cada canto do nosso ser, em cada parte escondida dentro de nós, e nos purifique, porque sabemos que a Tua vontade é que sejamos santos. Às vezes nós nos esquecemos de quem o Senhor é. Nos esquecemos de que o poder, a honra e a glória pertencem somente a Ti. O Senhor é todo-poderoso, maravilhoso e soberano, e ainda assim escolhe andar conosco, meros pecadores, meros mortais. Mais do que andar conosco, o Senhor se fez como um de nós. Suportou nossa dor e se entregou em vida para que nós não precisássemos viver na morte. Te agradecemos por isso, Pai, e declaramos hoje que o nosso ser pertence somente a Ti e que o Senhor tem todo o poder sobre nós, sobre o nosso coração, nossa mente, nossa vida, sobre a nossa família. Eu apresento diante do Teu altar os pedidos de oração de cada irmã e cada irmão que estão hoje ouvindo essa mensagem. Pessoas que estão clamando por uma mudança, que buscam pela cura, que pedem, Senhor, incessantemente que o Senhor haja na vida deles. Por isso eu peço a Ti, move o sobrenatural na vida de cada pessoa que foi alcançada por essa palavra e comece a conduzi-las no caminho que o Senhor trilhou para cada um. É por isso que eu oro e Te agradeço, em nome de Jesus. Amém. Receba no seu coração essa palavra, meu querido, minha querida. Tenha um dia abençoado na presença do nosso Pai.
se inscreva lá no nosso outro canal, Minuto Reflexão, onde nós postamos vídeos para ajudar a melhorar a sua saúde mental, o seu equilíbrio emocional. O link vai estar na tela final desse vídeo e no comentário fixado. Deus te abençoe. Eu sou o pastor Edivaldo Oliveira. Esse foi mais um Minuto com Deus.